Pode passar, senhor. Pois é, obrigado aí, ó. Ele que teve pra você, meu campo está louca, está doida, está maluca. Tem dois palcos agora, olha só. Dois palcos? Eu não tô entendendo aí, ó. Prefeito Canarinho tá pagando aí, ó, dois artistas, dois cantores. Aí é assim, ó, vou ensinar pra vocês. Vocês dançam um pouquinho aqui com o show papai. Alô, show papai! Aí você olha aqui o baú da loura, né? Ela tá aqui cantando, né? Ah, não, não tô afim de baú da loura, não. Aí você olha pra cá e dança um pouquinho aqui com a pimentagem do forró. Ah, não, eu quero o Zé Pereira. Não, o Zé Pereira tá cantando ali? Não, eu quero aqui o Léo dos Teclados. Ah, o Léo dos Teclados. Aí você vai, ó, fazendo aqui uma junção. Você olha e canta e dança aqui com o artista desse palco e depois canta com o de cá. Eu quero o Tony Pires que tá cantando aqui, tá? E você dança aqui um pouquinho com o Tony Pires, né? Ah, não, eu quero aqui o outro aqui. Pois é, olha só, eu quero o Aguiar do Forró. Dois palcos? O campo tá louca, tá doida, tá maluco. Olha só, dois palcos, como é que fica isso? Como é que é isso aí? Eric TV tá mostrando pra você, isso é algo inédito aqui no município de Mucama, hein? Dois palcos aqui armados, ó. Alô, Eric TV, contrata também aí, prefeito, aqui pra eu cantar meus brega aí, Eric, show!